Para nós que trabalhamos com televisão, assim... Porque a emoção está no ar. Gente carioca levando o que há de melhor no Rio de Janeiro. Obrigado, querida. Que bom que você gostou. Um beijo. Esse é meu Rio. Boa noite, bom dia, boa tarde, minha gente. Gente carioca já entrando no malar. E lembrando que sempre às sextas-feiras, à meia-noite, sexta passado, TVC, Canal 6, Rio de Janeiro. E já começando com uma grande estrela, Liane Maia. Canta, dança, representa, interpretando os Beatles lá no Beco das Garrafas. Cida Moraes esteve lá. Cida Moraes hoje invade aqui o Beco das Garrafas. Adivinha com quem? Ela era ex-frenética, Liane Maia. Hoje canta Beatles. Gente, maravilhoso. Agora, esse show não é um show comum. Esse show tem um porquê. Por que será que eu tô com essa fita rosa? Gente, a gente está no Outubro Rosa, da prevenção contra o câncer de mama. Importantíssimo. A campanha que vai acontecer aqui hoje no Beco das Garrafas. Liderada nada menos, nada mais por Liane. Liane, uma ex-frenética maravilhosa. Gabeira, ator, produtor, diretor, que aqui no Brasil é tudo, né? A pessoa não pode ser uma coisa só, porque senão o negócio pega. Não, tudo bom? Tudo bem, Cida. Ó, um prazer estar aqui no programa Gente Carioca. Pois é, o brasileiro tem que matar hoje em dia 10 leões por dia, né? Mas então, estamos aí nessa empreitada com a Liane Maia Canta Beatles. Eu sou ator, cantor, bailarino e agora estou com essa primeira empreitada como diretor artístico do show da Liane Maia. Porque, na verdade, era um show intimista, né? Era só a Liane e violão, voz e violão. E aí um dia ela me chamou para assistir o ensaio, para né, dar um palpite, uma opinião. E aí no final do ensaio eu comecei a falar um monte de coisa, porque aí Beatles é Beatles, né? É universal e tá na memória, né, de todo ser humano. Aí ela me convidou para dirigir o show, o que eu achei incrível, porque Liane Maia é uma artista completa. Ela é atriz, ela é cantora, é bailarina, e um ser humano incrível. E aí entramos, né, de cabeça, mergulhamos nesse show, que tomou proporções maiores. Agora nós temos um trio, né, formado pelo Alexandre Imianovis, que é o diretor musical, o violonista. Temos o Mimi, que é o baixo acústico, e o Evandro, que é o baterista e faz a percussão. Então é uma releitura, na verdade, dos Beatles em ritmo de bossa nova, bossa jazz, né? Porque a música tem milhões de possibilidades, né? E Beatles, então, nem se fala, né? E a gente juntou com um evento do Outubro Rosa, através da ONG AAMN, e conseguimos essa data aqui, essa apresentação aqui no Beco das Garrafas, que é o berço da bossa nova. Então tudo conspirou, entendeu? Para que a gente chegasse aqui nesse lugar sagrado, bossa nova, Beco das Garrafas. E eu estou muito feliz porque tudo que diz respeito ao próximo, o programa Gente Carioca está super aberto, está de braços dados, porque essa campanha Outubro Rosa, eu que já perdi minha irmã com câncer de mama, só digo o seguinte, gente, tudo é importante, por pior que você possa imaginar, tem saída. Então, gente, quanto mais rápido você descobrir o que está acontecendo com você, a mulher, acorda, e vai se cuidar.
se cuida, se toca. Qualquer mudança no seu seio, você pode, vai averiguar. E nada melhor como fazer os exames diários de mamografia. E claro, claro, isso unido à arte da samba, da bossa nova, da bossa rock, da... Gente, dá um tudo. É, tudo! Não, e o que é incrível também é que a Eliane tem uma história muito forte. Por exemplo, o avô dela, que era médico e professor, junto com a mãe dela, Terezinha, que está aqui hoje, né, vai estar aqui no show, eles trouxeram a mamografia para o Brasil. Então, para a Eliane, é um show muito especial. Quer dizer, além de toda a coisa artística, tem uma coisa emocional muito forte ligada à história da família dela. E isso ela vai depois dar os nomes, né, direitinho, do avô dela e da mãe dela. Mas está sendo assim, muito especial esse momento para ela e para mim. E por essa causa, né, tão, tão importante, né? Mulheres, se alimentem com fruta, com legumes, corram, façam exercícios. Eu acho que isso é a coisa básica, né, para você ter uma manutenção bacana para esse, para essa doença tão, né, tão, enfim. A gente não gosta nem de falar, nem de... É. Agora, lembre-se que câncer não é contagioso. Portanto, gente, carinho, amor, nunca é demais. Gente, carioca chegando até você com o que acontece de melhor nessa cidade maravilhosa. Ouvir Beatles tem que ter músico, a gente não, que é parte fundamental. A gente está aqui com Evandro. Evandro? De Jesus. De Jesus, oh meu Deus. Evandro, você toca o quê? Sou baterista e percussionista. E está sendo um prazer realmente fazer parte desse trabalho com a Liane Maia, que é atriz e cantora, né? Tem uma surpresa muito bacana aí para vocês. Eu não posso falar tudo, né? Senão eu vou estragar o show. Tereza Campos da Paz. Esse nome tem muito a ver com esse Outubro Rosa. Aliás, com qualquer problema que uma mulher possa ter com a mama. E nada melhor e ninguém melhor para explicar por que disso. Tudo bem, dona Tereza? Tereza, Terezinha, linda! Obrigada. Ó, eu estou aqui muito emocionada, né? Porque hoje o Outubro Rosa está comemorando aqui no Beco das Garrafas um show que Liane Maia vai fazer, né? Então, meu pai, que foi o professor Campos da Paz, Arthur Fernandes Campos da Paz Filho, ele começou a mamografia no Brasil, lá nas Pioneiras Sociais. Então, nós começamos um trabalho de diagnóstico precoce. Quer dizer, o diagnóstico precoce realmente é aquele exame que a mulher tem que fazer para não ter que tirar a mama, a mastectomia. Mas aqui nós estamos comemorando o Outubro Rosa para aquelas mulheres que infelizmente já foram mastectomizadas. E nós não queremos que isso aconteça, mas estamos assim querendo que todas as mulheres brasileiras se protejam, façam seu exame de mama, se apalpem. Isso aqui é importante para a mulher, para ela se proteger contra o câncer da mama. Muito obrigada, um beijo aqui. Ainda bem que nós mulheres somos muito fortes. Se uma está tentando fazer o verão, imagina 1 milhão de mulheres, 2 milhões. Por isso, gente, esse alerta da dona Terezinha para vocês. Se cuidem, se apalpem. Isso é uma coisa muito séria. Câncer, como eu disse, não é contagioso, mas é silencioso. E dessa maneira a gente tem que se proteger. Por isso que um pré
preventivo é importantíssimo. Já diz pré, não é? Isso, antes do diagnóstico precoce. Isso é que é importante, é se proteger, se apalpar, se haver alguma anormalidade ao nível da glândula mamária, dos seios, para poder levar ao seu médico. E lá o seu médico vai dizer se é uma coisa benigna, se é maligna, e vai tomar as devidas providências. Vamos ao show, porque hoje tem Beatles na casa. Moraes hoje invade aqui, como eu falei, o Beco das Garrafas, com muitas atrações. Inclusive, nós temos uma figurinista, Malu Grabowski. Ai, meu Deus, falei certo? Falou certinho. E eu quero saber como é que ela surgiu aqui nesse projeto da Liana, que a renda toda vai reverter para o projeto Outubro Rosa. Exatamente. Nós somos amigas há muitos anos. E um certo dia, conversando no telefone, ela falou: ah, eu estou querendo fazer um projeto de cantar Beatles em outros ritmos. Eu falei: como assim? Ah, em jazz, em samba. Ah, eu falei: ah, legal, bacana. Ela falou: você topa fazer comigo? Eu falei: claro, porque eu sou diretora de arte também, e aí já faço a cenografia e o figurino. E dali pra frente a gente começou a ensaiar, eu ia participar dos ensaios também, que também sou apaixonada por Beatles, né? E estamos aqui agora. Então eu só tenho que dizer: close your eyes e assista o show. Disse, música sem músico não acontece, principalmente num show dos Beatles. Alexandre, me fala, como é que surgiu essa ideia desse show? Ah, surgiu com eu e Liane, a gente queria montar um trabalho, primeiro de bossa nova e tal. Aí a gente teve a ideia de montar Beatles, primeiro era pop também, tinha outras músicas, tinha a música do Sting, tinha Stevie Wonder também, em outras levadas, tipo bossa nova. Aí eu fiz os arranjos, botei o Beatles para bossa nova, jazz, fui modificando as levadas originais dos Beatles. E a Eliane foi embarcando, a gente foi montando essa coisa junto. Então eu fiz a direção musical e os arranjos desse show. E agora, Mimi, né? Yeah. Oh, meu Deus, Mimi. Ai, fica íntimo, né? Mas tudo bem. Mimi, como é seu nome mesmo? Aldemir, é que ninguém... É melhor Mimi, abafa! Minha mãe, nem minha mãe me chama de Aldemir. Abafa, Aldemir não, gente. Mimi é mais chique. Mimi, e você, como é que entrou na banda? Eu fui convidado agora já, só pra esse show. O trabalho é só voz e violão, né? Aí resolveram botar o baixo, botar a bateria e tal, pra dar uma pegada melhor pro rock and roll, né? Então hoje vai acontecer aqui no Beco das Garrafas? Vai acontecer um showzaço, Deus quiser. A banda tá afiada. Mesmo tendo pouco tempo a gente sair, mas a banda já tá afiada. É o trio, tem o Evandro. Tem o Evandro. O Evandro, eu já falei com ele, baterista, percussionista. É, exatamente. Agora, pergunta de prova. Esse show é em prol do Outubro Rosa, não é isso? É aproveitar, né, o evento do Outubro Rosa, que tem muito a ver, né? Com a Liane, que também tem a história da família dela, né? Que é ligada a exame de mamografia e tudo mais. Tem médicos na família. Aí é ótimo, né? Que seja estreia ligada a esse evento Outubro Rosa, porque cuidar da saúde sempre é bom. Meninas, ouviram?
E não sou eu que estou falando, é um homem, aliás, between, dois homens, eu aqui no meio. Então, gente, vamos falar junto para eles. Prevenção é a melhor coisa que tem. Se toque. Se toque. Hey, don't let me down. Peraí. Poderosa. Bom, já que estamos, vamos ficar. Gente carioca chegando até aqui, invadindo aqui o espaço. Fica aí todo mundo, gente, não sai não. Porque Rio de Janeiro é isso, é amor, é aconchego, né? Então, hoje a gente tá com a Eliana, lindíssima. Olha só, menina, seu cabelo cresceu da semana passada pra cá. Muitíssimo, entendeu? A gente vai, cada semana cresce um pouquinho. Tá linda, deixa eu te perguntar. Eliana cantando Beatles, o que que significa isso? Me conta desse projeto. Ah, eu acho assim, esse é um projeto antigo, a gente já tinha vontade de fazer uma coisa acústica, eu e Alexandre Imianovski, que é o diretor musical e que faz os arranjos também, a gente fez Brasil Swing e Bossa, aqui no Beco das Garrafas, durante 9 meses, e aí a gente ficou com aquela coisa, vamos fazer uma outra coisa, mas não agora, não uma coisa brasileira, uma coisa internacional, uma coisa que a gente possa ir para outro país, assim, que todo mundo gosta. Daí a gente começou, Beatles, aí começou essa alucinação de Beatles. E aí eu comecei a cantar algumas músicas que eu já cantava com outros arranjos, tipo Help, né, em balada. Tem música que eu já cantava em bossa também, porque quando estava nos Estados Unidos, eu cantava muito bossa nova. E bossa nova Beatles também, Something, I Need You. Então aí eu falei assim, nossa, vamos fazer um show acústico, né? E aí a gente chamou outros músicos para nos acompanhar, o Mimi Brusaca, e também o percussionista e o baterista Evandro de Jesus. Então ficou incrível, eu acho que é, para mim é uma grande assim, oportunidade, primeiro, falar sobre amor, falar sobre uma geração que acreditava na paz. Eu acho que agora mais do que nunca nós temos que acreditar na paz e temos que fazer ações sociais, como eu estou fazendo aqui, Outubro Rosa, hoje. Então hoje nós estamos ligados numa campanha, eu quero através do show Beatles, Liane Maia canta Beatles, me unir a várias outras oportunidades de falar sobre a sobrevivência do planeta, sobre a melhora da saúde das pessoas. Eu acho que essa é a função do artista, entendeu? Pô, a gente vai ter oportunidade de invadir também o show dela, né? Fica com a gente, não troca de canal não, porque antigamente eu era loura, mas agora, ó, uma loura e uma ruiva. Ui, meu Deus, vem com a gente, hein? Quero ver vocês todos aqui. Canal 6 da NET sempre invadindo a sua casa, à meia-noite, ó. Se liga. Cida Moraes, diretamente do Beco das Garrafas, para o Gente Carioca. É contigo, Resque! Now my life has changed in so many ways. My independence is vanishing the haze. But every now and then I feel so insecure. And all that I do to the light will never go. Help me if you can. I'm feeling good.